É, Felipe, já voltamos pra sua casa. Isso aqui, ó, pra quem viu o vídeo 1, travado. Travadinho. Vamos começar a desmontar e ver Ver se vai dar resultado. que tem, né? vai acontecer, né? Então. Vamos esperar o diagnóstico aí do nosso médico. Nosso Ele doutor. olha. Vai olhar, eu acho que sei não, cara. Sei lá, eu acho que esse aqui. Mó réu. A situação ali tá ruim. É isso aí então, pessoal. Se estiver gostando aí dos nossos vídeos aí, se inscreve no canal, deixa o seu like e bora lá ver o que aconteceu com essa carniça. Esse aqui é do óleo, esse aqui é da temperatura. Vai lembrando aí. Vou tirar agora o filtro de combustível. Lembrando, rapaz, né? Tá com o mestre aí. Tá vendo? Com o Léo. Aí tá tirando as pecinhas mais fácil. Tem mais algum parafuso, segura ele aqui, ó. É dois, né? Ó, eu já tirei três e não saiu. O que eu tirei até o que não precisava. Vai bambeloiar a correia? Bambialoei. Que nojo, que é isso? Calma, que coisa. Pra quê? Pra quê, pai? Pra quê? Isso é cloro. Do quê? Da água? Claro. Que nojo. Gente, usem água desmineralizada. Fala. Desmineralizada. Ai, sim, hein? And when we open our eyes, my voice fade away. Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day. Então, pessoal, é isso aí. Tiramos o alternador agora. Já tirei o parafuso do calço ali. Foi 2 anos só pra tirar o alternador, né? Tô suado. Foi difícil. Agora vamos erguer ele pra soltar os parafusos do escape agora. Sei que gera energia. É o gerador. Pelo menos não tem. Primeiro diagnóstico. Só um gato aí. Tá faltando alguns parafusos aqui da do escape aqui, que prende. São 4, tem só 2. É um escort mais econômico do Brasil. Aí a chave de impacto aí do lado. Isso é bom ou ruim? Ah, é menos peso, né? 2 parafusos a menos. Ficar uma peça aí, não sei se é importante, Felipe. Não, junta. Junta tudo e joga fora. Nunca, jamais. Junta tudo e aproveita uma coisa. Esse parafuso é diferente, mas não? Você tira o outro da vez aqui, o outro é 3 de novo, Felipe. Mas esse aí ele é diferente mesmo ou colocaram diferente? Esse aqui é padrão Shopee. É o original. Esse é o que faz chão. Faz o quê? Chão. Então faz tac não pega. Aí sim, boas notícias. Tá. Boas notícias também não, né? Qual é essa? Olha só. Despregou. Então, pessoal, é isso aí. Já soltamos todos os parafusos.
Agora vai tirar o câmbio ali do motor, né? Soltar o câmbio ali do motor. E a conta é essa aqui. Tem parafuso 13, tem 15, tem 17. Tem, pelo peso aqui, dá quase o valor dele. Aí, eu vou... aí, vai levantando ele. Baixa um bocadinho aqui, que facilita. Passar uma colinha aqui, ainda aproveita a linha. Tchau, repairs. Tchau, repairs. Oh, boa. Agora é tirar ele dentro do quarto. Agora vamos ver quantos braços fortes tem. Como é que é, o magrelo? Deixa eu ver. Aqui, oi, quem vai tirar o motor? O Hulk magrelo. Essa cordinha verde tem história, hein? Senhora. É pra buscar cavalo? Não, é pra buscar carro. Tirar motor. Pelos poderes. De quê? Que fala? De Greisco. Greisco! Meu pai, você não corre, não? Você volta aqui, Léo. Senhor? Senhor? E nós é pão mesmo, hein, Léo? Que lindo esse motor V6! I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. Saiu, bicho. Saiu. E agora? Agora vou esgotar o óleo aqui. Se tiver, né? Vamos ver se tem. Aparentemente tem. E agora é a hora. A gente vai desmontar a parte de baixo aqui pra ver. Cadê a tabrinha? Pra ver o estrago do bicho. Tamanho do estrago. Eu acho que tá muito ruim, não, cara. Olha aí por cima. Você foi arrumar? Deu muito óleo? Um litro, mais ou menos? Não, deu mais. Bom sinal. Os pedaços, o que é isso? Nossa, pedaço de sangue. É ferro, não é? Não. É o óleo. Aqui, borra de óleo. Ferro? Tira essa mão aqui, meu.
Vai sair todos com a camisa. Pai, eu sei, depois fazer uma faxina mesmo. Dá um talento no motor. Quer ver a medida que tá esse casquinho? Tô aí, filho. Tô aí. Essa aí, ela é cachorro. Agora é tu. É. Esse aqui não saiu não, né? Eu é essa aí. Qual que é? 75. Tá na última. Tá na última? Quase. Não pega acima disso mais não. Pega um milímetro, é muito difícil que aguenta um milímetro. Nossa! Eu tô torcendo pra você falar standard. Como é que tá esse sujão, ferrujado? Você acredita que? Aqui. Ó, até agora não tem nenhum eixo escondido, ó. Ó, tá bom, hein? Só sujo e enferrujado mesmo. É, que é o que funde aqui. É o eixo? É. Cada dois, seu teste na ilha. O eixo que você fala é o comando? É, vira pra aqui. Ah. Vira. Isso aqui, ó, mesa bonita. Comando é em cima, né? Espiritual. Comando é do cabeçote. É. Ó, oh, eita. É, eu tô catando as mãos aqui. Rapaz, e tá bonito isso, né? Aí, não, aí, não, filho. Não. Aí sim, né, Léo? Agora vou partir pro outro aqui. Pode ser esse aqui, aqui. Nossa, o outro tá lá em cima. É porque não tá girando o motor, né? Agora tirou dois aí, gira. Tenta aí. Ele tá duro, hein? Enferrujadinho. Ele não tá travado, ele tá enferrujado. Amém. O pistão mexeu. Tá podre. Tá podre, como assim, cara? Só ah, vai travar mesmo. Camisa? E o anel tá bom, será? Tá tendo camisa aqui travada. Aqui, ah. Vai ver a coisa à toa, ué. Mas se ver o jogo, entrou água, né? Pode ser. Vem ver o motor do Felipe por dentro. Olha, olha lá o pistão, a situação. Não, vai lá de perto você ver. Não entendo. Hein? Olha aí o pistão. Cadê? Aí, ó. Aqui, ó. Isso? Não. Ah! Pode? Ferrujado. Por quê? Olha aí a biela, como é que tá. Nossa. Meu Deus. Vamos tirar ele pra ver. Eu tô curioso pra ver o eixo. Teu pai, teu pai disse que se limpar aí, ele acho que volta. Não é possível, Felipe, tá feliz? O que é isso? Nossa, destravou, né? Mas teve que tirar os pistão tudo. Mas destravou? Ah! Yeah! Não tem um pistão limpo, é. Não tem não. Tudo sujo. Aí. Não tá arranhado. Não. Não tá arranhado. Meu, na ordem mesmo não faz diferença, não? A unha não agarrou. Tudo boa. É tudo igual, eu tinha essa dúvida também. Tudo igual, sujo, ferrujado, cagado. Já tá limpando a mãozinha, tá feliz. É, graças a dos males o menor, né? É, eu tô vendo aqui. Aparentemente, né? Só limpar, então. É, vamos ter que fazer uma limpeza pesada aí, que ele tá bem oxidado, né? O negócio... Não, parece se casca... Ficou de uma forma que não dá nem pra acreditar que isso aqui era um motor rodando. Não tava rodando, tá travado. É. Eu fico por entender como que enferrujou, como passou óleo, água nele, né, óleo. Então... Olhou a junta ali, parece que não tá estragada. A junta não tá queimada, a junta tá boa. Só que eu quebrei o pedaço dela ali, mas ela tá boa. Não tá queimada. Não passou água, cara. Como não que passa, enferrujou? Enferrujou. É o mal do carro álcool. O carro álcool enferruja. Parece que já saiu enferrujado da concessionária. Então, agora é deixar de molho os pistão, né? No óleo. Colocar eles de molho no óleo diesel. Ah. Tentar soltar ele ali, ver que se ele faz. Tirar a camisa do pistão primeiro, porque tá travado, nem a camisa quer sair.
Mas a Biela, então, tudo de molho. Aqui, ó, a Biela tinha que mexer, tá travada a Biela. Deixa eu ver se essa aqui tá mexendo. Não, tá travada. Tem só uma Biela mexendo. Qual que é? Isso aí, pega aí. Aí, ó. Tem que mexer desse jeito. É. Esses dois aqui tá travado. Isso aqui é praticamente um milagre. Cara, que situação desse motor. Tá ruim, mas tá bom, né? É. Tá. E... esse aqui também tá mexendo. Tá mexendo. Tá boa também. Esse aqui até soltou. E parece que não pega retífica mais, né? Porque ela já tá no 0,25, né? Tá no 0,75. Isso, 75. Né? Se fosse o 25, ainda pegava. É. Mas... é o último suspiro. Né? Vai ser o último suspiro esse dele. Mostrando aí da saga do Escortão. Da hora. R$500 ou meia milha. Já se inscreve aí no canal. Já deixa um like aí. Já compartilha esse link aí com um amigo seu. Mostra pra ele aí que... gosta de... coisa louca, né? É, gosta de um... carro velho. Carro velho. As loucuras. Gosta de um problema. E arrumando em casa, hein? Em casa. Aí, ó. Ó, garagem tem... de casa. Aí, ó. Na rua aqui, ó. Ou é aqui ou é lá na roça. É. Tem que falar lá na roça também. Golzão. O Golzão agora a gente vai... eu tô comprando as peças dele agora que a gente vai trocar, né? As duas portas. Talvez vai trocar a tampa traseira. Aquele encaixe podre lá, né? Tem que comprar um Gol e cortar isso. É, basicamente. Comprar um Gol. Aonde vai a tampa traseira ali, onde vai a borracha da tampa traseira, ele vai ter que trocar tudo. Destruído, cara. Tá destruído aquilo lá. Então, enquanto a gente vai trocando, fazendo isso aí agora, vou mexer no motorzão do meia milha, pôr ele pra rodar. É. E vamos arrumar um destino pra ele. Vai ser... nos próximos vídeos eu falo. E agora, será que vai dar certo isso aí? Vai dar certo. Deus quiser. Próximo vídeo a gente já vai saber o que vai acontecer. O que vai acontecer com esse motor? Será que vai funcionar? Vai funcionar. Então bora. Talvez. Então é isso aí, pessoal. Até a próxima. Até mais.